Oi pessoal, estamos aqui com mais um vídeo no canal e hoje eu vou tentar adivinhar os animais, os meus insetos e animais silvestres com o tato. Então vamos lá. Pode ir? Pode. Essa aqui é a cobra média verde. Olha, acertou. E vamos pro próximo, ó. Não precisa jogar não, só colocar. Pode ir? Vai. Sapo verde. Você viu? Não chutei. É Vai. sério. O pessoal ouviu ali. Vai. Vai. Oxi. É o besourinho preto pequeno. Acertou. Ah. Vamos pro próximo. Vai. Esse é o amarelo, pequeno. Próximo, bora. Tá bom. Quero ver como tu vai colocar o próximo, hein? Vai. Depois pode colocar dois. Depois esse daqui. É o besouro médio. Qual? Ah, acertei. Agora pode colocar dois. Tá bom. Vai. Isso, coisa viva. Ai, que coisa viva, que é só sua mão. Tem dois aqui? Tem. Aqui, ó. Ah, tá. Esse aqui é o besourinho azul. E essa aqui é a vespa ou a abelha. Isso, acertei! Sabe o que é? Vamos pro próximo agora. Vamos pro próximo. Próximo de cat. Vai. Colocou dois? Ok. Eita! Esse aqui é a cobra verde pequena. E essa aqui é a preta. Isso, acertei! E aí, pessoal? É pequeno? Ah, pequeno essa daí. Essa aqui é a média, ó. Ah, E é isso, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreva no canal, deixa o like, compartilhe com os amigos e tchau! tchau.